Olá! No programa de hoje conheça a Biblioteca do Santander Cultural, que foi inaugurada recentemente. Conversamos também com Ricardo Cassas, diretor do filme El Padre de Gardel, que será exibido hoje em comemoração aos 5 anos do Cine Bancários. Tem também as dicas da Agenda Cultural e música ao vivo com Ian Ramil, que faz show nesta quinta-feira no Teatro Renascença. E começamos o programa com as dicas de leitura do nosso colega da FM Cultura, o escritor e jornalista Luiz Gil. Gil, tu começa hoje com um lançamento, é isso? Exatamente, Newton. Vida Peregrina, uma jornada de desequilíbrios, tropeços e aprendizado, de Mariana Calil. Essa novidade da editora Dublinense conta com 26 textos leves e divertidos da jornalista. Ela fala de viagens e de mudanças pessoais e o livro conta com ilustrações de Bebel Kalaj. O lançamento está marcado para essa quinta-feira, a partir das 7 da noite, na livraria Saraiva do Moinhos Shopping, aqui em Porto Alegre. Viu agora a literatura infantil. Pois é, uma novidade. Chama-se O Monstro do Guaíba, parceria das autoras Cristina Dias e da Ana Carolina Pinheiro. É a história de um menino que se muda para uma casa junto ao Guaíba e começa a investigar uma história a respeito de uma criatura que habitaria as águas do lago. Legal, Newton, que o livro conta com ilustrações do Edgar Vasques, na grande Edgar Vasques. Uhum. Nome do livro, O Monstro do Guaíba, de Cristina Dias e Ana Carolina Pinheiro, um lançamento da Nós Produções Literárias. Bom, e para finalizar as dicas de hoje, um romance. Pois é, chama-se O Espírito da Coisa, do escritor e jornalista paulistano Liber Matteucci. No romance da editora Prumo, o autor conta a trajetória de um jornalista desempregado que vira cuidador de um senhor que diz incorporar o espírito de grandes escritores brasileiros. O Velhinho recebe Érico Veríssimo, Jorge Amado, Machado de Assis, Lima Barreto, entre outros. O livro é marcado pelo bom humor e pela tentativa do idoso de terminar com os dias úteis. Imagina só, né? Espírito da Coisa, de Liber Matteucci, livro da editora Prumo. É isso, Newton. Pois é, Gil, está chegando a Feira do Livro, então é o momento que as editoras também estão fazendo muitos lançamentos. Sem dúvida, né? Agora começa uma série de lançamentos, alguns antecedendo a feira e depois se repetem na feira, e outros que vão ser lançados apenas na feira, né? Vai ter evento na feira, especialmente o pessoal de fora do Rio Grande do Sul, né? Ah, legal. Gil, até segunda-feira que vem, então. Até segunda. Bem, a gente continua falando de literatura, em especial do novo espaço cultural do Santander Cultural, ele que é um espaço dedicado aos livros. O público que transita pelo centro da capital tem um novo espaço de convivência e pesquisa. O Santander Cultural abriu uma biblioteca, formada inicialmente por livros que compõem seu acervo, abrangendo áreas artísticas, de museologia, história, design e política cultural. A grande maioria, né, o forte do acervo, vamos dizer assim, o carro-chefe, são as artes visuais, né? Não resta dúvida que é, porque é mesmo o carro-chefe do Santander Cultural. Mas a gente acaba tendo muito, né? A nossa intenção é diversificar esse acervo. E outra intenção nossa é que também a gente tem esses exemplares, os jornais diários que a gente já tinha aqui na instituição, mas eles não estavam franqueados ao público. Então, assim, todos os principais jornais aqui da capital, alguns jornais do centro do país e revistas, né? Nossa intenção também é ampliar esse volume de revistas para que tenha essa renovação. A pessoa que quer dar uma paradinha aqui, dar uma olhadinha nas últimas notícias, né? Quer folhear aquele livro, quer folhear aquela revista, o periódico vai estar disponível também. O Centro Cultural já promove desde 2001 eventos nas áreas de cinema, música e artes plásticas. Agora, o novo espaço deverá integrar atividades literárias. Nada mais justo do que aproveitar esse espaço tão bacana, né? Tão expressivo que a biblioteca, apesar dela ser um espaço aconchegante, a nossa intenção é realmente ter outras atividades. Então, a intenção primeira, saraus, né? Provavelmente agora para a Feira do Livro a gente já tem alguma atividade, para o período de final do ano também, né? Uma hora do conto, quem sabe. No futuro, oficina de restauração, né? Trocas, feiras de trocas, a nossa intenção também fazer. Então, essas atividades, eu acho que elas também vão vindo, apesar da gente ter feito algumas pesquisas aqui com o público que estava frequentando, que vem frequentando até hoje, a nossa intenção é ouvir muito o que a comunidade também se interessa por acontecer aqui na biblioteca e tentar atender, na medida do possível, a esses anseios. Música.
acervo ainda no Santander Cultural, né? Como a gente tem um acervo tão rico, ele tem que estar disponível para a população. Então, a intenção é que ele seja um espaço de convivência, mas especialmente um espaço de busca de conhecimento, de informação, de troca. É aquele momentinho que a pessoa está aqui, é o intervalo do almoço, ou mesmo é o momento que ela vai vir aqui para buscar alguma informação, algum livro, algum periódico que a gente tem aqui em primeira mão. Além de ser um espaço de pesquisa e de convivência, a Biblioteca do Santander Cultural tem exemplares exclusivos. Márcia, que livros o público vai encontrar apenas aqui? Então, um dos livros que a gente vai ter aqui, né, que vão ser exclusivos, aí, que o público vai poder usufruir, é esse, Coleção Santander, que é uma publicação espanhola, que mostra então toda a coleção de arte do Santander. Então, aí a gente tem, né, uma publicação primorosa, de excelente qualidade, que podemos ter aí algumas. E, além desse, que toma esta coleção, nós também temos um outro, que é a nossa coleção do Santander Brasil, que se chama Convivendo com Arte. Né? É uma coleção que nós, há pouco tempo, tivemos aqui uma mostra, Narrativas Poéticas, que parte dessa coleção, então, alguns... desses artistas, né? Volpe, o Amílcar de Castro. Hoje a coprodução entre Uruguai e Brasil, El Padre de Gardel, será exibida em uma sessão especial que comemora os 5 anos do Cine Bancares e nós recebemos o diretor Ricardo Casas, ele que participa também hoje de um debate lá durante o lançamento, né, e de uma história sobre a biografia de Gardel, que durante muitos anos ficou escondida, né, e você, a partir desse filme, também está buscando esses cacos, esses fragmentos de memória para compor, então, o mosaico, né, que é a vida do Gardel. Como é que foi essa pesquisa? Foi bem curiosa, porque eu trabalhei durante muito tempo para fazer documentários sobre Darno Jans, que era um músico uruguaio, Benedetti, todos os personagens de Tacuarembó. Eu não sabia por que em Tacuarembó tem tantos referentes da cultura uruguaia. Essa cidade fica a quantos quilômetros de distância de Montevideo? 500 quilômetros de Montevideo, fica mais perto de Porto Alegre, quase, que de Montevideo. E eu não sabia por que esta história, não, de tantos artistas. E investigando sobre o pai de Gardel, eu descobri que ele foi um personagem que fomentou muito a cultura em Tacuarembó, no norte de Uruguai. E tanto é assim que gastou toda a sua fortuna em construir um teatro de ópera em Tacuarembó, em 1891. Como se chamava o pai de Gardel? Carlos Escajola. Mas ele, essa história também envolve quase que um enredo furitinesco, né? Sim, sí, eu a vezes lo associo com García Márquez, não? Com este Macondo, que é uma história típica de Macondo. Esses personagens com muito poder, que têm muitas esposas e muitos filhos. Y que vive en circunstancias muy particulares, ¿no? El padre de Gardel en determinado momento fue el jefe político de Tacuarembó. Eso en esa época era el prefecto, el juez, el jefe de policía, tenía todo el poder en su persona. Y en esa época ocurrió que encontraron oro en Tacuarembó, lo cual se volvió la California del Sur. Llegaba gente de todo el mundo a Tacuarembó. Y los franceses fueron los que explotaron las minas de oro. Construyeron la primera represa de América del Sur para explotar el oro. Y de ahí surge también este personaje muy rico que finalmente invierte, como te digo, toda su fortuna en el teatro. ¿Cómo es que você recolheu os documentos então para poder compor un poco de esa historia? Y fue una investigación de 7 años. Fue muy difícil investigar sobre este personaje que no aparece en los libros de texto.
su familia no quiere o no sabe, no quiere hablar de su historia o no sabe. Lo cierto es que se ocultó todo lo que pasó a partir del nacimiento de Gardel. O sea, la explicación del misterio, que es un poco el motivo del documental, es el nacimiento de Gardel. El coronel se casó con tres hermanas, pero era amante de la suegra. Había gente que se movió. Y cuando estaba casado con la segunda de las hermanas, dejó embarazada a la tercera, que tenía 13 años. Y de ahí nace Gardel. Por eso el ocultamiento y por eso este misterio. Felizmente, después de 100 años de la muerte del coronel Escayola, se empieza a conocer esta historia, incluso la familia está aceptando su propia historia, que es muy interesante, ¿no? Porque seguramente para ellos fue muy difícil asumir la historia de este coronel. Porque até então os historiadores colocavam, não chegavam a uma conclusão sobre o local de nascimento de Gardel, né? Se pensava, muito se fala em França, né? Alguns na Argentina também. Sim, bueno, los argentinos, es decir, el apoderado de Gardel, de Fino, inventó esta historia de Toulouse justamente para quedarse con los derechos de autor de Gardel, que en su época, hasta hace pocos años, significaban millones de dólares. Gardel grabó 1.500 temas. Yo no conozco ningún músico que haya grabado tantos temas, además de las películas, y esto generaba muchos millones de dólares por año en derechos de autor. Ahora ya pasó los 70 años, los derechos son libres, entonces ya no hace falta inventar esto de Toulouse, y los documentos están apareciendo, ¿no? Hace poco apareció el prontuario de Gardel, luego apareció la cédula de identidad, y en todos los documentos de Gardel decían, nacido en Tacuarembó, en Uruguay, hijo de Carlos y María. O sea que la identidad de Gardel no, sin duda es uruguaya, solamente que se suplantó al hijo de Berta Gardes por Gardel, y de esa forma fue un negocio para algunos argentinos y uruguayos también que entraron en esa fábula, pero ahora ya perdió un poco de interés. Ricardo, obrigado pela tua participação aqui. O filme foi exibido em Gramado, né? Foi exibido em Gramado e agora lo vamos a passar aqui em Porto Alegre. E, además, rodeado de amigos, né? Te decía hace un rato que en su momento hablé con Vitor Ramil para que hiciera la música de este documental. Até o Ian Ramil está aqui, daqui a pouco vai estar mostrando seu trabalho, filho do Vitor, né? Que, además, lo conocí a Vitor por su libro, né? La cultura del frío, la cultura del sur. A estética do frio. Que compartimos. Claro. E então, hoje à noite, o lançamento, a partir das 7:30 da noite, lá no Cine Bancários, na Rua General Câmara, 424. Obrigado, Ricardo, pela sua participação aqui. Obrigado a você. Bem, nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco tem música ao vivo com o Ian Ramil.